água uma hora dessa em casa. Vou pedir pro Tião pra me tomar banho no poço dele. Ei, Tião! E aí, Santinha, como é que tá? Ah, tá muito calor, Tião. Tá mesmo, rapaz, tá tão calor que tu acredita que eu fritei um ovo aqui no sol quente? Foi, eu fritei meu ovo que eu comi aqui, tudo, eu deixei nenhum pratinho não. Tu não tem gás, não? Tem nada, gás é que eu vendi, quem velho safado que tá me devendo. Ei, Tião, presta atenção. Ah, Faltou água lá em casa. Tião, eu tô morrendo de calor. Deixa eu tomar um banho aí, então posso. eu deixo, R$20 a hora. Ai, Tião, ó, Tião, é pecado. Quem nega água morre seco. É? É. Ixi, então pode tomar banho então. Agora, só se tu deixar eu tomar banho contigo também. Tião, para com isso. Tião, eu tô namorando, Tião. Ah, Tu sabe. tá E eu vou bom. casar. Eu Tu vai pretendo casar? É, vai dar moriscada, rapaz. Esse caboclo de sorte, eu queria dar a namoriscada com a Santinha. Ai, Tião, para com isso, Tião. Lembra que eu tô namorando. É mesmo, E eu verdade. vou casar. É tudo culpa daquele velho safado que tá me devendo. Ei, Tião, sim, tu vai deixar ou não vai eu tomar banho? Vou! Hum, Já tem a esponja aqui, se tu quiser tomar banho, pode usar minha esponja. e não é pago, não. Não, é tudo. Nossa, que milagre é esse, Tiãozinho? Tá tão bom. É. Tá bom, eu vou Vai. pegar minha roupa de banho, tá? Vai. É doido, vai. Não vai dormir, que é doido, pode nem tomar banho com a Santinha. Você que tá segurando essas coisas, Santinha era casal, queria era casar com Santinha. É doido. Vai dar uma dormida, é a melhor coisa que eu faço. Eu queria casar com Santinha. Pode furar. Quem vem safado tá me devendo. Vou cobrar esse velho. Vou cavar um buraco, vou enterrar esse diabo desse velho, que é doido. É. A Santinha vai tomar. Eu vou olhar. Oxe, ele tá aí dormindo, esse preguiçoso. Eu não vou acordar ele não, senão ele vai me brechar. Deixa eu dar uma olhada, ver se não tem ninguém pra me espiar aqui. O Tião já tá dormindo. Não tem. Eita, esse calor, vontade é grande tomar banho. Ainda bem que eu vou casar com meu namorado e ele é cheio do dinheiro. Dinheiro. Tomar um banho pra ficar bem limpinha quando eu for encontrar com ele. Eu quero estar cheirosinha. A Santinha tá tomando banho, não posso. Eu vou espiar. Ainda bem que o Tião me deu essa bucha aqui, que eu tinha esquecido a minha. Ai, banho gostoso. Rapaz, essa Santinha até é doido. É doido. Eu queria era casar com Santinha. Santinha vai casar, até doido. Eu não consegui dar nem uma namoriscadinha com ela. Olha só. Até doido, a Santinha vai casar só por causa dessa Santinha, até doido. Também não quero mais ela, não. Tu gostou dela? Quem é que tá aí? Sou eu, Zumbi. Zumbi? Que diacho é Zumbi? É? Eu tô te vendo. Tu é o Chapolin Colorado, né? Não é Chapolin, não. Não, deixa eu ver aí. Não quer confirmar. É, eu vi! Tu é é o Chapeuzinho Vermelho. Cadê o lobo? O lobo tá por aqui. É Chapeuzinho Vermelho também, não. Não? Ai, tem quem tu é? Eu sou o Zumbi. Ah, o Zumbi. E o que diacho tu quer, ô Zumbi? Tu gostou dela, né? Ah, pá, gostei dela. Ela vai casar com o cara por causa de dinheiro. Eu tava namoriscando com ela de longe. Quando ela descobrir, ela vai me deixar. Tu quer que ela case contigo? Eu queria, mas ela não quer casar comigo porque eu não tenho dinheiro. Olha, você não tá cara até que tio. Eu posso te arranjar ela. E é? É. E o que é que eu não tenho dinheiro pra te dar não? Tu é doido? Não tem nenhum real pra te dar não. Eu não quero dinheiro, só quero te ajudar. Ah é? Então me ajuda. Como é que tu vai fazer? Tá me emprestar R$100 aí que me emprestei que eu tô devendo o bar da esquina mesmo ali. Vou fazer ela se apaixonar por ti. No dia do teu casamento,
É? Só tu não pode dar sopa pra nenhuma menina. É? Senão tu volta pra tua rede. E eu tô sonhando, por isso que eu imaginei que eu tava sonhando mesmo. Então eu quero então, tá? Tá, então vai. Tá, vai! É doido, eu tive outro sonho estranho de juntar o de Zuki. Zuki, tu é doido, vermelhinho. Eu pensei que era o Chapolin Colorado. Ai. Tião! Que é essa, Meu tia? amorzinho! Sai daí, seu tio, o que é isso? Tião, eu tô apaixonada por você, Tião! E é? Não é brincadeira, tu não tá de coisa com aquele Zuki não, né? Que Zuki! O Zuki do mato que eu achei ali, o Chapolin Colorado dentro do mato. Tião, tu tá ficando doido, Tião! Eu tô apaixonada, Tião, eu quero casar e tudo! Rapaz, é que deu certo? O Zuki vai me ajudar, tá doida? Tião, eu quero casar! É comigo? De vestido e tudo! Me belisca que eu acho que é sonho. Ai, diabo! Ai! Não é sonho, não! E aí, Tião, tu quer casar comigo? Quero, só que eu não tenho dinheiro pra casar, não. Ai, Tião, não se preocupa disso, Tião, que eu vou mandar o velho pagar. E é o véi? É. E teu namorado rico? Ah, eu não quero mais ele, não. Eu me apaixonei do nada por ti, eu não sei. De Eu repente, uma coisa assim. Que véi Aí veio safado o e tá Tião me na minha devendo. mente, eu saí. Plim, eu me apaixonei, Tião. É muito lindo, Olha. Tião. E aí, Tião, a gente vai casar? Vai! Então tá tudo programado já, Já Tião. para o ano de casa, no começo do ano de janeiro aí de casa, né? Que começo do ano, eu quero agora. Agora? É, tá em tempo de festa junina. Eu quero casamento na roça, É. Tião. É, vai ter festa, vai ter bolo, vai ter canjica, Tião. Vai ter uma banda, Tião. É. E tudo patrocinado, ó. O dinheiro é o velho que vai dar. Eita, coisa boa! Vamos embora logo patrocinar essa banda, logo Bora, essa banda. Tião. Esse casamento e aquele velho safado que tá me devendo. Agora que eu vou pegar um vestido. Bora! A celebração aqui do casamento de Tião e Santinha. Santinha, você aceita a casar com o Tião? Ai, seu padre! Sim, sim! Ei, Tião, você aceita casar com a Santinha? Fala aí só depois que eu dançar com essas caipiras aqui, ó! Olha! Tião! O que é isso? Tião, eu vou ficar sozinha! Ei, eu caso contigo. Eu quero casar mesmo, eu tô a fim de casar. Eu te avisei, Tião. Se tu olhasse pra alguma mulher no dia do teu casamento, eu vou voltar pra tua rede. E pro teu castigo, tu vai voltar mijado ainda. Oi! Coisa mais louca! Agora deve estar acordado de verdade, é doido? Sonhei com muita coisa, até como... Eu tô bichado de verdade! Ah, tá doido! Foi... O que diacho que eu fui pra que a mulher veio com o Zuki e falou pra mim não olhar! É doido? Tô todo mijado! Égua! Tu culpa daquele velho safado! Eu vou lavar minha roupa.